Olá, quero te chamar para uma reflexão neste momento. Há muitas pessoas que buscam se justificar como servos ou servas de Deus, se justificar na igreja, na família, no trabalho, em algum lugar. E reivindicam esse reconhecimento das pessoas. Mas nem sempre elas recebem esse reconhecimento, porque o homem é incapaz, o ser humano é incapaz de reconhecer isso na sua essência, reconhecer o trabalho, a dedicação de um homem de Deus, de uma mulher de Deus na presença do Senhor. Então, o que que nós precisamos refletir aqui? A palavra do Senhor diz em Mateus 3:8 em diante, diz assim: produzi, pois, frutos dignos de arrependimento, porque o machado já está posto à raiz. E toda árvore que não produzir bom fruto será cortada e lançada na fornalha. O que que a gente aprende? Que nós precisamos produzir bons frutos, porque o que define de fato quem nós somos são os frutos, são os nossos frutos. Pois se realmente a gente quer ser reconhecido como homem de Deus, como uma mulher de Deus, é necessário nós então observarmos isso. Nós precisamos observar esse detalhe. O reconhecimento do ser humano não vai alterar a nossa vida espiritual, nem mesmo a nossa vida social. Sabe por quê? Porque os frutos sempre aparecem. Se são frutos bons, vão aparecer. Se são frutos maus, vão aparecer também. Então não é o que os outros pensam, vão deixar de pensar de nós, juízo que vão fazer de nós, que realmente vai fazer a diferença. O que vai fazer a diferença mesmo é o nosso caráter, é a nossa vida, a nossa integridade com Deus. Isso sim vai fazer toda a diferença. Amém? Não é o que os outros dizem a nosso respeito. É importante quando a comunidade, a sociedade de modo geral, elas conseguem nos valorizar, reconhecer todo o nosso esforço. Mas a Bíblia diz que nós não temos que buscar isso. Né? No Sermão do Monte, o Senhor Jesus disse: nós não temos que buscar esse reconhecimento, nós temos que nos gloriar na presença do Senhor quando nós formos perseguidos e maltratados, porque nós anunciamos Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Então vamos anunciar Jesus como Senhor e Salvador, e toda recompensa nós sabemos que ela virá de Deus e não do homem. Amém? Deus abençoe. Então, o nosso caráter é quem determina quem nós somos, é a nossa personalidade, é a nossa vivência com Deus. O homem pode fazer o juízo, mas o que vale mesmo é o juízo de Deus. Amém? Fica na paz. Deus te abençoe, em nome de Jesus.